Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, certo? Mas é o seguinte, pessoal. Tô fazendo aqui o retorno, certo? Vocês viram aí como foi durante o dia, ainda tá claro. Vou estar fazendo um tempo ali, certo? Esperando escurecer para obter um contato ou algo ali no local, ok? Tá um tempo de chuva aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha isso, ó. Dá uma olhada no céu como tá. Certo? A qualquer momento pode cair uma água aí. Pra cá tá mais limpo, esvermelhado. Certo? Mas tá bem escuro aqui. Ok? Então é isso aí. Seguindo aqui pro local. Certo? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui. Tá? Conversei com o proprietário. Vocês viram aí no vídeo durante o dia que eu fiz uma ligação por telefone com ele, certo? Passando a ponte aqui, tá, pessoal? Então eu tenho a autorização de estar gravando aqui. Eu deixei bem claro pra ele que estaria fazendo um vídeo durante o dia, conhecendo o local, certo? E estaria voltando à noite, tá? É isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Coisa que eu queria dizer pra vocês, tá? Eu trouxe também a câmera de visão noturna. Como é um lugar imenso aqui, grande, certo? Cara, a subida aqui é pancada. Como é grande aqui, pessoal, eu posso estar usando essa câmera com uma distância grande aqui, certo? Que ela vai se aproximar bastante. Não tem como recolher o zoom dela. Ela tem um zoom enorme, por natural, não tem como tirar. Então, para filmar de perto, igual vocês estão vendo aqui, ó, tá? Se eu estivesse filmando com ela aqui, a câmera teria pegando só uma parte ali da madeira, estaria mais ou menos assim, ó. Ok? Então é isso. Dá uma respirada aqui, esperar escurecer agora, certo? E tentar a comunicação ali. É isso. Já acendi aqui a lanterna de testa para ajudar um pouco aqui, tá? Para quem lembra aí, durante o dia eu fiz esse trajeto, certo? Hoje eu vou estar passando aqui próximo, ok? Você é louco. Pois eu volto aqui, deixar bem encostado da forma que tava, ok? Repetindo, eu tenho a autorização de estar gravando aqui, ok, pessoal? Olha isso. Olha lá, já dá pra ver a igrejinha daqui.
e as casas lá ao fundo. É isso. É esperar escurecer rápido, cai a noite aqui, certo? Na melhor hora, eu caio pra dentro e vou tentar a comunicação. É isso aí, pessoal, tá? Já escureceu aqui bem. Tem um tempo de chuva muito forte se aproximando, certo? Tá? Então, que acontece? Vou continuar aqui, vou passar ali a porteira, vou fazer a filmagem, certo? Tentar algo ali, certo? O que acontece é o seguinte, pessoal. Esse tempo de chuva aí, se vier forte, não tem como eu continuar a gravação a não ser dentro do local, certo? E mesmo assim tem a estrada, certo? Onde fica complicado, olha aí, tá dando uns relâmpagos muito forte aqui, onde fica complicado a estrada por ser de terra, certo? Então é isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Posicionando aqui, tá? Tá aqui a câmera, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá aqui a câmera, vê se tá focando aqui, deixa eu focar, isso, ok? Tá aqui a câmera noturna, certo? Andei passando a câmera aqui um pouco, porque tá distante, então é possível, certo? Se eu me aproximar, vai ficar muito perto. E é isso. Começou a cair umas gotas aqui, ó. Não sei se a tela tá pegando aí, certo? Então, adiantei aqui o tempo, ia ficar bem mais tarde pra fazer a filmagem, certo? Resolvi tá gravando agora, certo? Uma aqui a lanterna de testa e a de peito aqui, ok? Puxa um pouco a câmera que tá, a câmera visão noturna. É o seguinte, pessoal, tô fazendo a gravação aqui com a câmera visão, olha, tá dando um relâmpago muito forte. Tô fazendo aqui a gravação com a câmera de visão noturna, certo? Ok? Mas eu não tenho certeza se vai dar tudo certo. Comprei o cartão, tá posto o cartão. Espero que dê tudo certo, ok? Tá abrindo aqui agora. Não posso deixar aberto. Manter fechado. Certo? Eu vou posicionar aqui a câmera pra vocês verem como que é, ok? Deixa eu posicionar aqui. Cara, que horrível sem o... É isso. Aí. Vou pegar aqui pra vocês verem. Ok? Desligar a lanterna de peito. Olha só. Tá aqui. Eu já usei ela ali embaixo. Certo? Vou tá ligando. Ok? Ó. Tá ligado. Certo? Eu não preciso aqui da lanterna de testa, certo? Pra estar usando ela, ok? Mas se eu desligar a lanterna de testa, vocês não vão me ver, correto? Ó? Fica tudo escuro, então eu vou deixar assim, certo? Gravei um pedaço aqui, ok, pessoal? Tá desligando aqui. O que acontece é o seguinte, o zoom dela é gigantesco, tá? Uma câmera do exército. É gigantesco, certo? Não dá pra tirar esse zoom,
certo? Então é por isso que eu não tenho como fazer uma filmagem dentro do local, correto? Vou estar continuando aqui. Posicionar aqui a câmera na mão. E é isso aí. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá? Dá uns, olha lá, tá vendo? Tem uns relâmpagos aí, algumas gotas já caindo, certo? Vou me aproximar aqui. Ok? Cara, tem muitos relâmpagos aí, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, foi impressionante, tá? Eu vi algo ali. Eu vi algo ali, cara. Olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal, dá uma olhada nessa porta mexendo. Olha isso nessa porta mexendo. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Impressionante, pessoal. É impressionante a manifestação. Tô virando aqui pra mim. Pessoal, é impressionante a manifestação, tá? Só de chegar aqui. Olha isso, me arrepia. Tá? Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Enrugado, tá? Pra vocês verem. Cara, é de arrepiar. Arrepia as costas, a nuca. É impressionante, certo? O sentimento aqui do local, tá? E ainda principalmente chegando e tendo uma recepção desse tipo, certo? Cara, tem alguns bichos voando aqui devido à lanterna, ou talvez por algo, certo? Cara, que estranho. Aparenta escutar passos aqui perto, pessoal. Vocês não têm noção. Eu já vou estar entrando aqui, ok? Cara, veio uma abelha aqui, ó. Cara, seu louco! Você é louco! Cara, impressionante, pessoal! Eu peço licença aqui do local, ok? Ai, minha nossa! Já começou a doer meu estômago, certo? Opa, eu vi algo aqui, ó. A temperatura tá totalmente diferente aqui. Cara, que estranho. Se eu não me engano, na outra igrejinha que eu gravei lá, tinha uma lata dessa mesma forma aí. Vocês escutaram isso? Opa!
sentimento é esse? Opa! Cara! Só esperando algo pousar aqui pra ela comer. E ela é rápida, hein? O sentimento aqui do local, certo? Eu não sei porque eu sinto dores, tá? Cara, vocês escutaram esses passos aqui ao lado? Cara, foi impressionante, passos aqui ao lado, tá, pessoal? Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou pegar aqui o aparelho, tá? Deixa eu virar aqui pra mim, certo? Virar aqui a lanterna também. Seca aqui, vocês não tem noção. Eu tô ligando o aparelho aqui. Deixa eu focar bem aqui, certo? Tá, ó, vou mostrar pra vocês aqui primeiro, ok? Tá, ó, vou mostrar o aparelho certinho aqui, certo? Ó, vou estar ligando. O aparelho está ligado, certo? Existe algo aqui na minha presença que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento. Se aproxime-se e se comunique através desse aparelho. Olha isso. Ele bateu no V. Olha isso. Deu mais um toque no V. Olha isso. Olha isso. Pra vocês verem. Olha isso, pessoal. Cara, tá batendo no verde aqui, tá? Quase amarelo. Certo? Eu vou me aproximar aqui pra vocês verem. Olha isso, ó. Olha isso o aparelho, ó. Tá? Marcando aqui a presença. Vocês não têm noção. O sentimento que é. Cara, isso me arrepia mesmo. Tá? Olha isso, cara, hein? Deixa eu me segurar aqui, certo? Porque é o seguinte, pessoal. Quanto mais eu demonstro aqui esse sentimento, a maioria das vezes... Olha isso, tá próximo aqui, ó. Tá próximo de mim, ó. Tá? Olha isso, ó. Ó. Olha isso, olha isso. Olha isso. É impressionante. Cara, cê é louco. O aparelho acusando dessa forma, pessoal, o sentimento aqui, ó. Não é à toa. Eu vou dar uma andada aqui pra vocês verem, ó. Olha isso. O aparelho não para o tempo todo. Escuta. Escuta isso. Cara, cê é louco. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante, tá? Ui. Cara, cê é louco. Deixa eu ver se essa câmera aqui não tá no zoom aqui, pessoal. Eu tô segurando o K2 aqui, tá? Ele ainda tá bombando aqui, vocês não têm noção, certo? Eu vou tá virando aqui pra vocês. Configurar aqui,
Deixa eu virar aqui a lanterna de peito aqui pra mim, pessoal. Tá? Eu vou estar virando aqui agora. Certo? Olha o aparelho. Ok? É impressionante. Tá? Olha isso. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Mexeu aqui atrás de mim. Cara, cê é louco. E olha o aparelho, olha o aparelho, olha o aparelho. É impressionante, eu vou estar desligando o aparelho aqui. Eu tô com muitas dores aqui, certo, pessoal? Tá? Eu vou estar seguindo ali agora pra aquela casa lá, certo? Opa, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante. Olha o portão, cara. Cê é louco. Eu vou estar seguindo ali, tá, pessoal? A lanterna de peito já tá queimando, eu não consigo mais segurar. Tá, ó. Mostrar pra vocês, a mão tá vermelha aqui, certo? Muitos bichos voando aqui nesse mato, certo? Sentando aqui na mão, ó. Cara, é difícil segurar a lanterna aqui, ó. Pôr a mão aqui, tá? Mas eu vou estar seguindo. Cara, parece que eu vi algo ali. Pode ter sido o reflexo da lanterna, certo? Eu vou estar indo lá. Eu vou tentar uma comunicação ali também, certo? Opa, eu vi algo ali. Passou uma luz ali, se não foi um relâmpago. Opa, ah, tá. Pode ter sido um relâmpago, pessoal, tá? Mas vocês estão vendo aí, tá? Obtendo uma comunicação, certo? Tá passando aqui pela cerca, fazendo o caminho aqui, certo? Tá muito quente a lanterna de peito, ok? E olha isso. Cara, cê é louco. Sem dúvida, você vir filmar. Vira aqui pra mim. Pessoal, sem dúvida, você vem filmar durante... Ai, minha nossa. Algo acarretou ali e tá me acompanhando, tá? Sem dúvida, você vir filmar. Tô me arrepiando, ó. Olha aqui, ó. Você acha que é brincadeira? Olha isso, ó. Dá uma olhada. Enruga o couro. Pessoal, vim filmar aqui. Eu tô com um pouco zonzo, não tô entendendo. Tem uma tontura aqui. Deu uma tontura. Já vai passar. Dores nas costas, na barriga e uma tontura muito forte agora. Na explicação que eu tava dando aqui, quase que... Cê é louco. Raciocinando aqui, eu tava falando pra vocês verem. Eu vim aqui durante o dia fazer a filmagem, tá? O proprietário me deu autorização. Eu expliquei pra ele, está gravando durante o dia, que eu ia fazer um retorno à noite, tá? Eu tenho autorização aqui, certo? E quando eu me aproximei aqui do local, dessa casa aqui que eu vou filmar agora, certo? Onde eu vou estar entrando ali, certo? Eu vou tentar uma comunicação. Eu senti, tive um sentimento forte, ok? Vocês imaginam agora, nesse período aqui. Não está tão tarde, tá? Até porque eu resolvi estar fazendo a filmagem mais cedo devido à chuva. Que tava pra cair aqui, eu não ia arriscar, tá? Ficar esperando até de madrugada, poderia cair de repente uma chuva muito forte, e aí ferrou, ok? Então é o seguinte, pessoal, eu vou tá caindo pra dentro, e agora vocês podem ter certeza, que é muito... Escuta, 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 escuta. Algo se mexeu ali no mato, dava pra escutar. Opa! Tá próximo. Pessoal, é diferenciado. E tá próximo.
Eu vou estar desligando aqui agora essa câmera. As lanternas vou usar aqui de novo. A câmera com visão noturna só pra passar por aqui mesmo. E aí daqui mesmo, sem se mexer, eu continuo, a não ser que eu pegue algo. Certo? E aí eu continuei. Ok? É isso. Totalmente escuro aqui, pessoal. Cara, algo passou ali. Algo passou ali, impressionante, pessoal. Vou estar continuando a filmagem aqui, ok? Pessoal, fiz uma filmagem aqui usando a câmera noturna. Que vem meu ouvido aqui, você é louco. E é o seguinte, pessoal. Tá? Eu espero que ela esteja. Tem o cartão aqui de memória, tá tudo nela. Aparece que tá gravando, tá? Então, eu espero que esteja gravando sim, para que essas imagens sejam colocadas nesse vídeo para vocês aí, tá? Mas eu acredito que já tiveram imagens aí no começo, vocês podem ter certeza que tá tudo ok. Ok? Eu vou estar caindo pra dentro agora. Posicionar direito a câmera aqui na mão. Eu não me mexi, pessoal. A única coisa que eu fiz quando eu desliguei a câmera de visão noturna foi acender um cigarro. Tem muitos bichos aqui, certo? Voando aqui, que vocês viram aí, ok? Opa! Cara, começou a doer demais meu estômago. Tô conferindo o K2 aqui, ele tá desligado aqui no peito, certo? Eu vou estar ligando novamente aqui o K2. Eu vou virar pra minha... Ai, minha nossa. Cara, e olha que interessante, pessoal. Ah, não. Os meus passos aqui estão aqui, ó. Que eu entrei, ó. Tá vendo? Ó, são os meus passos. Cara, eu vou estar virando aqui pra mim. Ok. Existe algo aqui que queira se comunicar comigo nesse momento. Dando uma tremidinha aí, tá, pessoal? Mas meu sentimento é... Olha isso. Olha isso, olha isso. Pra vocês verem, tá? Opa. Se comunique comigo, isso. Entre em comunicação comigo nesse momento. Meu nome é Ulisses Deadline. Se comunique comigo. Vou estar virando aqui, pessoal. Pra mim tá entrando aí, ok?
Eu peço licença aqui do local. O cara tá do mesmo jeito, da forma. Ok? Olha isso, e olha isso. Eu tinha posicionado aqui, tá? Vou posicionar novamente, ok? Olha isso. Eu vou apagar a lanterna aqui pra vocês verem. Vou deixar mais baixo só. Olha isso, e a lanterna de peito aqui, ó. Opa! Cara, impressionante, impressionante! Cara, impressionante, pessoal! Opa, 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 opa! Cara, olha o tamanho disso aqui se cai por cima de mim, cara! Vocês têm noção disso? Vocês têm noção disso? Eu tô desligando o aparelho aqui, já tá constado aqui, ok? Tá? Eu vou tá fazendo o seguinte, pessoal. Jogar o cigarro pro lado de fora, certo? Eu vou estar fazendo o seguinte aqui nesse momento, certo? Na verdade eu desliguei o K2, mas eu vou estar ligando ele novamente, posicionando no mesmo lugar, certo? O meu nome é Ulysses Deadline e a minha presença costuma tirar espíritos de cantos obscuros. Se comunique comigo nesse momento, espírito. Ou algo que esteja aqui. Quem está aqui? O quê? Algo a mais o quê? Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. A lanterna de peito tá queimando aqui, pessoal. Opa! Opa, opa, opa. E olha o aparelho. Olha o aparelho, pessoal. Dá uma olhada. Desligar a lanterna de peito aqui, para que fique melhor a visão ali, certo? Tá virando pra minha câmera aqui, pessoal. Vocês têm noção do que é tá aqui dentro? Tendo todo esse sentimento. A sensação de algo próximo é impressionante. Até pela dor que eu tô sentindo aqui na barriga. Certo? Que não é legal. Qual é a entidade que está aqui nesse local? Gostaria de estar se comunicando comigo nesse momento? Faça algo. Faça algo nesse momento. Se comunique comigo.
opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Escuta isso. O que voz quer dizer com isso? Opa, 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 opa. Pessoal, tem algo aqui querendo se comunicar comigo dessa forma. Eu não estou conseguindo. Opa. Cara, passou algo ali. Olha isso como é que eu tô arrepiado, pessoal. Olha isso, ó. É de enrugar, ó. Olha isso, ó. Olha isso enrugando aqui na frente de vocês, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Cara, é impressionante. Dá o sentimento aqui do local, certo? Opa, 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 opa. Vou posicionar a câmera aqui na mão, ok? E olha o aparelho, olha o aparelho. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, é impressionante, pessoal. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada. Cara, você é louco. Opa. Cara, e do nada o aparelho parou. Do nada o aparelho parou. Eu vou estar pegando o aparelho aqui, ok, pessoal? Tá? Eu tô desligando, certo? Tô desligando o aparelho K2 aqui. Cara, foi impressionante. Olha isso. Olha isso. Pra vocês verem, tá? Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Olha, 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 olha. Cara do céu, cê é louco. Isso, pessoal, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara, é impressionante. Opa. Cara, é impressionante o que aconteceu aqui, tá? Oi. Cara, impressionante, tá? Foi impressionante aqui, certo? Nesse momento. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, cê é louco, dá uma olhada nisso. É louco. É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando aqui, ok? Eu vou estar finalizando aqui. Eu estou inteiro arrepiado. Deixa essa câmera focar aqui pra mim. É isso aí. É impressionante. Caiu umas gotas aqui. Mas tá feito, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
Salvem tuas veias, brotem cambis verdeantes na imensidão. Ao fogo ardente, paralisados, a última visão. Na memória, o último bater de teu coração. Estradas de ferro vaziam o caminho em campos baixos, verdeantes, escaldantes no horizonte, em outra dimensão. Igrejas antigas com sino aos ventos absorviam almas neste lugar. Copos de crianças eram pendurados sem sorrisos. Almas a vagar, pois aonde iniciou com as mãos estendidas, outras vieram atirar. Trovões e raios trouxeram a chuva, e bem lá no fundo, passos barreados, pude ouvir o teu sorriso a retornar. Copos de crianças pendurados sem sorrisos, almas a vagar, pois aonde iniciou com as mãos estendidas, outras vieram atirar. Trovões e raios trouxeram a chuva, e bem lá no fundo, passos barreados, pude ouvir.